Três correntes, prende no mesmo espaço, com ponto baixíssimo, com ponto baixo. Vai subir três correntes, vai fazer dois pontos altos no mesmo local. Vai fazer três correntes. E vai prender no mesmo espaço. Vamos ver quantas pétalas a gente já tem. Você ajusta. Temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Acho que eu fiz até uma pétala a mais. Deixa eu ver. Isso, são cinco pétalas, que já tem seis. Vamos desmanchar uma. Você vira o trabalho. A quinta pétala já está presa, ok? Você vem aqui embaixo do ponto baixo, primeiro ponto baixo aqui de base, prende, faz um ponto baixo. E aqui você segue fazendo ponto baixo até chegar à medida para você fazer, ó, essa distância. Para você poder fazer a outra pétala. Agora eu vou ajustar ela aqui para você ver como ela fica. Quando a gente for fazer mais carreiras aqui embaixo, a gente vai passar por aqui por baixo e continuar o ponto baixo, dando sequência. As florzinhas intercalando para fazer o chapeuzinho.